falling down again tonight. In this world, it's hard to get it right. Trying to make your heart feel like a glove. What it needs is love, love, love. Everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved. Oh, oh, oh. Everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved. Oh, oh, oh. No ano de 2012, eu já era amigo da Kelma, nós já estávamos juntos na faculdade. Quando foi meados do mês de setembro, dia 9 de setembro, propriamente falando, de 2012, nós fomos a uma formatura, onde nós iríamos, fazíamos parte da comissão para avaliar a formatura, avaliar as empresas. E nesse dia, nós estávamos na fila do crepe, foi quando começou a tocar uma música no salão. E ali na fila só haviam casais. Então todos começaram a se beijar e tal, aquela coisa toda. Na fila do crepe eu olhei para ela, nós éramos muito amigos. Olhei para ela, ela olhou. Aí deu aquela vontade de chegar, mas eu pensei, não, deixa pra lá, deixa pra depois. Just let the love, love, love begin. Everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved. Oh, oh, oh. Just let the love, love, love begin. Everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved. Eu sei que a festa continuou, a formatura em si e tal. Aí, mais ou menos às 4:30 da manhã, quando estávamos indo embora, eu roubei um beijo dela, né? Meio que, nossa, a festa hoje foi legal e tal, essa empresa é muito boa. E ela olhando pra mim, eu rapidamente roubei um beijo e virei. Aí entrei no carro, ela entrou no outro lado. Aí assim que a gente entrou no carro, ela me puxou pelo colarinho e deu outro beijo. E ali assim, consumou, né? Na realidade, o que estávamos sentindo pelo outro, já desde a fila do trem. Só que aí passaram vários meses. Depois nós começamos a namorar efetivamente, em janeiro de 2013. Eu cheguei para ele e falei, então tá bom, quer namorar? Então vamos namorar assim, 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 vamos nos meus pais, vamos falar com eles que a gente vai estar namorando, mas só depois que a gente vai dar o nosso segundo beijo, que o primeiro já tinha roubado, né? Aí passaram os meses, quando foi no mês de julho de 2013, aí nós começamos a namorar. Fomos nos meus pais, ele foi lá, me pediu em namoro pro meu pai, tudo como manda pro meu neném. Everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Happy is the heart that still feels pain. Foi passando os meses, aí quando chegou novembro, no dia 16 de novembro, nós novamente voltamos até meu pai para fazer nossa festa de noivado. Isso. Foi tudo lindo, né, amor? Tudo igual eu queria. Maravilhoso. Fizemos ali na roça. Uma festa debaixo da árvore, com todos os amigos, a família reunida. E de lá para cá, só nos preparativos do casamento.
Nossa, amor, como tá linda essa tarde. Só não tá tão linda quanto você. E eu queria aproveitar esse momento assim, tão especial. Essa calmaria, essa tranquilidade. Eu quero te dizer que desde aquela primeira vez que eu te olhei diferente, senti algo especial. Foi esse algo especial que me motivou a lutar por você, a te conquistar dia a dia. Também nunca vou esquecer daquele primeiro beijo, onde tudo começou de fato. Porque é muito gratificante ter uma pessoa tão especial, pessoa tão meiga, tão linda, ao meu lado. Eu quero dizer que eu a amo muito. E como eu te falo, amor, você com certeza foi o meu presente que Jeová me colocou na minha vida. No momento que eu mais precisava, Jeová foi lá e te colocou pra me acalmar, pra me tranquilizar. E pra hoje eu ter certeza de que eu quero me casar, que eu quero ser sua esposa. Coisa que eu nunca quis antes, todo mundo te fala. Foi difícil, mas naquele dia, naquela fila do crepe, você não era mais meu amigo. E no dia seguinte, por mais que a gente tentou lutar contra os nossos sentimentos, mas a gente já sabia que a gente queria ser marido e mulher. Te amo muito, amor.